Vamos continuando com informação na tela do Cidade. Uma mulher foi atacada com um podão em Uberaba. Isso porque ela teria reclamado do som alto. O agressor é o marido dela que acabou sendo preso. David Carneiro é quem traz os detalhes pra gente. David, é com você. Pois é, Luciana, essa mulher de 43 anos estava deitada, descansando, o marido na sala, o marido de 51 anos, com som alto, fazendo uso de bebida alcoólica. Ela pede para que ele abaixe o som e aí pronto, esse foi o motivo para que ele fosse cometer esse crime bárbaro contra ela. E quem salvou a mãe foi o filho de 11 anos. Durante as agressões, ele pegou uma panela, bateu na cabeça do padrasto. O padrasto desistiu de continuar as agressões, voltou para a sala. Ele puxa a mãe para fora de casa e pede socorro nos vizinhos e foi ele que ligou para a polícia. A sargento Carla explicou para a gente um pouco mais sobre esse caso. Vamos acompanhar. O autor estava ouvindo música e ingerindo bebida alcoólica. Em dado momento, a mulher pediu para que ele abaixasse o volume do som, ele se exaltou e retornou até o local onde ela estava, armado de um podão, para atingi-la. Uma criança de 11 anos, que assistia a toda aquela cena, foi o interventor. Utilizando uma panela, ele atingiu o autor, dando a oportunidade da vítima sair daquele local, bater na casa dos vizinhos e solicitar a ajuda da Polícia Militar e do SAMU. Esse autor é autor de infrações contra a mulher, não só contra essa mulher assistida ontem pela Polícia Militar, mas por outras companheiras. O autor foi capturado pela Polícia Militar, se encontra detido, a arma do fato foi recolhida, está aos cuidados da Polícia Civil e a mulher está hospitalizada. A criança está aos cuidados da família. Muito bem, a gente continua acompanhando esse caso de perto, Luciana, para qualquer nova informação do estado de saúde da mulher, a gente traz aqui no Cidade Alerta. Luciana. Um caso grave, um caso de extrema violência, um relacionamento abusivo, um relacionamento aí que já havia indícios de que algo grave poderia acontecer. Nós estamos falando de um agressor que já demonstrava que seria um assassino em potencial e a situação só piorou com o passar do tempo, o que acabou culminando com isso. Um agressor, ele nunca parte do amor direto para uma tentativa de homicídio, para uma lesão corporal grave. Há uma escalada de violência. Essa mulher, ao que tudo indica, sofreu muito tempo calada até ser vítima dessa situação, que eu não vou caracterizar como lesão corporal. Para mim foi uma tentativa de homicídio. Você pega um podão, vai para cima de alguém, golpeia no pescoço. A intenção é clara, queria botar para dormir para sempre. Mas a justiça talvez não entenda dessa forma, porque nós estamos ainda reféns de uma justiça extremamente machista. Vamos continuar acompanhando a investigação.